Nada suspeito, exatamente. Estavas a dizer muito bem que a premissa da série é uma atriz que é muito requisitada para chorar e para fazer papéis mais trágicos e que ela chega a uma altura em que não consegue chorar. Sim. E tu, consegues chorar à deixa? É que tu nunca foste a alta definição, portanto não temos forma de saber. Nunca fui a alta definição, de verdade. Mas porquê? Nunca foste convidado, é que tu foste certeza. Já fui, mas eu explico. O Daniel é simpaticíssimo, é um encanto e eu acho que ele faz aquilo muito, muito bem. Mas eu disse-lhe que há de haver um dia em que eu vou. Fazendo um favor ao Daniel, o que diziam os teus olhos, meu caro? O que diziam os meus olhos? Sei lá, pá. Eu tinha que pensar nessa resposta, porque eu acho que essa resposta ninguém vai para lá sem saber dela. Pois não, vai ter a gente. Não é tipo, ai, saiu-me isto. Não. Sempre coisas muito profundas, não é? Mas olha, no teu trabalho como ator, tu já trabalhaste muito em teatro com pessoas extraordinárias, tu consegues chorar a deixa, não? Consigo. Consegues? Então, eu sei, vamos fazer aquela coisa que também adoras. Eu tenho muita dificuldade, mas também... Ah, que bonito. Todo um mise-en-scène, se reparares. Nós escolhemos duas músicas muito pensadas pela nossa equipa de conteúdos para tentar que choremos à deixa. Nós vamos estar com o Júlio Rezende daqui a pouco. Eu acho que temos um cronómetro e tudo. E temos uma musiquinha para isto. Estou seco, pá. Epá, eu também estou seca, mas... Podemos ouvir mais alto a música aqui em baixo, por favor. Quem chorar primeiro ganha o corato de alguém da plateia. Bora lá. A câmara 2 é toda nossa, vamos a isto. Senhoras e senhores, Bruno Ferreira!